Para falar do novo empreendimento da Moura's Construção, condomínio Vila Verde. Aqui temos de tudo para o nosso bem-estar e conforto. Vem dar uma olhada. Eu acho que todo homem deve ter seu lugar ao sol para construir sua família e sua velhice. A propriedade privada é um direito e aqui você se sente no controle. Eu caminho todos os dias. Adoro o ar livre. E a noite passou a ser uma possibilidade. Para isso, o Vila Verde conta com monitoramento 24 horas. Música.